amigas! Meninas, vocês pediram tanto uma make lá no Instagram que eu trouxe aqui o passo a passo pra vocês. É uma make que é um pouquinho mais trabalhosa, tem ali um paranauê de um cut, mas encara isso como uma terapia, amiga. Vai lá fazendo, pega sua paleta aí, seu pincel e vamos comigo, o passo a passo aqui. Vamos nos divertir hoje. Solta a make! Da Ruby, né? Meio que vai sair um vídeo com cada paleta, praticamente, porque, né, tem tantas, tão coloridas, aí eu quero usar tudo. Mas bora lá, ó. Hoje a gente tá com a paleta Desert, que é bem tom de deserto, assim. Poderia ser um chapéu? Poderia, mas não é, tá? Bora lá, eu quero começar já com um tom, que vai ser o tom intermediário da make, ó, esse marrom aqui. Aqui com um pincelzinho A26 da Macrylan e a mão no coração nesse momento pra fazer isso, tá? Já preparei minha pálpebra com corretivo também, tô aqui dando uma espalhada pra não ficar vincado. E a make de hoje é mais redondinha, né, a gente? Vai fazer uma pálpebra luz bem redondinha, fazendo esse formato mais arredondado desta make. Primeiro eu venho depositando aqui, vou subir aqui um pouquinho, assim, côncavo. E a mãe é essa, primeiro eu venho depositando a sombra, depois eu venho dando uma espalhadinha, sabe? Pimentar, selar aqui, segurar no lugar, depois a gente esfuma pra ficar lindamente um degradê unicórnio. E aí aos poucos vem fazendo o quê? Movimento de bolinha, depositando sempre mais sombra pra gente conseguir pimentar, pode ser, mas é isso que a gente quer hoje, a gente quer pigmentar. Vamos de movimento de bolinha? Não, vamos de movimento de vai e vem, que aí a gente tem mais controle do que a gente tá fazendo. Menina, eu tô fazendo tudo ao contrário hoje, né? Eu devia ter feito o quê? O iluminado da sobrancelha. Esqueci, vamos fazer agora. Vou usar a paletinha de iluminado Pitty Cheeks. E aí eu vou fazer um pontinho aqui já mais iluminado, um pincel assim de cera sintética mesmo, daquela lustrada belíssima. E aqui no ponto alto da sobrancelha depois estica pra lá e pra cá. Beleza, era só pra fazer uma caminha aqui pra sombras ficarem numa sequência melhor, sabe? Agora vamos vir com este laranja, mostarda, né? Bem maravilhoso. E a gente vai vir aqui na bordinha desse marrom esfumando, fazendo um degradê aqui bem lindo. Aplica em movimento de vai e vem pra esfumar a cor. Olha que degradê lindo! Volta agora com o marrom, primeiro que a gente usou, né? Na bordinha de novo, dando aquela esfumada, aquela mesclada aqui nas cores. Degradê feito agora, a gente vem com essa outra sombra aqui, que é a marrom mais escura dessa paleta. A gente vem aplicando. Eu tô aqui com um pincel chatinho, assim, pra eu ter um pouco mais de precisão do que eu quero fazer. Quero fazer esses dois cantinhos aqui, ó, mais escuros, tá vendo? Então eu venho aplicando essa sombra aqui. Só batidinhas mesmo, não precisa esfumar nesse momento, tá, amiga? Relaxa aí. Vou desenhar aqui bem certinho pra você ver o que que eu tô fazendo. Eu vou subir aqui até mais ou menos o ossinho do côncavo com esse marrom. Um pouquinho mais de marrom com o pincel agora A26 da Macrylan. Já vem dando batidinhas e a gente esfumar essa bordinha aqui. Voltei com marrom médio pra esfumar melhor isso aqui. Agora é paciência mesmo. Você vai esfumando até você não conseguir ver essas marcações aqui. Eu vou sempre fazendo isso e voltando, sabe, na cor. Que, por exemplo, você vai esfumando e tem uma hora que o marrom mais escuro nem tá tão escuro assim. Aí eu volto nele e esfumo novamente. Deposito mais cor nele pra ele voltar, né? A vida ativa e marrom volte. Olha que maravilha. Agora é corretivo, Brasil. Bora lá, ó. Corretivo mais grossinho, cremoso, para fazer uma meiuca, que sabe, não é um cut, é só um meio, uma pálpebra luz mesmo, sabe? Como eu quero que ela fique bem marcada aqui em cima, por isso que eu vou fazer com corretivo. Se você já fosse com a sombra aqui, daria certo também, só que ia ficar um pouco mais esfumado, não tão certinho. Aí o desenho vai ficar tipo assim, ó, um meio círculo e um traço. Depois vem com um pincelzinho sintético nessa bordinha aqui, esfumando. Ele vai ficar com essa marcação belíssima aqui, que não tá sendo o que a gente quer hoje, né? Quem quer aprender make quando você tem um belo John na casa? John is in the house. Everybody's screaming shout.
Beleza, olha o que fizemos. Que belo esfumadinho. E aí, a gente vai voltar agora com a cor intermediária, que é o marrom. Marrom médio aqui, pra gente refazer a transição aqui, né? Não faz, refaz, aqui é eterno, mas a gente ama, né? Fazer aqui. Maquiagem é terapia, né? Pra mim é super. Ó, batidinhas aqui nos cantinhos. E John pra vocês? E o John sempre está aqui, pleníssimo, assistindo todos os tutoriais. Onde é que vocês acham que ele aprendeu a fazer o delineado de gatinho dele? O melhor canal do Brasil, meu amor. Vamos lá, vai sair, vai nascer essa make. Tá acabando, fé em Deus. Voltando com o marrom mais escuro aqui, só pra não perder o costume. Batidinhas. E agora é sombra cintilante aqui pra gente selar esse cut. Agora eu tô tentando lembrar qual a sombra que eu usei, galera. Qual que tá mais usada aqui? Acho que foi essa. Essa mais laranjinha cintilante. Vou usar o mesmo pincel que eu usei pra fazer o cut, pra gente conseguir um cut com excelência, amigas. Ó, vem bem aqui rentinho com esse pincel. Micro pincel pra gente não borrar. E vem selando aqui o corretivo com a sombra cintilante. Batidinhas e muita paciência. Bora! Já apliquei, selei meio corretivo com a sombra cintilante. E o que a gente vai fazer agora é um degradêzinho aqui, ó. Vou dar uma esfumadinha nessas bolinhas. Tô vindo com mais sombra cintilante. O que a gente tem que fazer aqui é ir depositando a sombra e misturando na outra, tá? Tô voltando com o tom médio pra dar um acabamentinho aqui. Ó, a parte mais difícil acabou. Agora é só alegria, só felicidade, entendeu? Paz no coração. Paleta Rainbow pra gente usar esse amarelo de volumoso do verão. E um pincelzinho de cerdas naturais. A gente vai aplicar essa sombrinha bem cantinho. Sombra opaca aqui, ela vai fazer a caminha pra sombra que virar. Pra gente colocar um cintilante aqui. Pode fazer esse pontinho de luz um pouco maior, porque ainda vem outra sombra aqui. E agora, vamos dar uma iluminada com essa aqui, que é o iluminador Gold, que ele tem um fundo bem amarelo. Eita, quase que joga no meu pincel, né? Que dei até 2050. Um pouquinho de fixador de maquiagem aqui. E o brilho também fica bem mais intenso. Antes de mais nada, vamos lá fazer o delineado aqui, que é só um delineado bem nada, só pra esconder os cílios mesmo. Então você vem aqui com um delineador em gel, ou delineador que você gostar e tiver práticas. E vem aqui bem rentinho aos cílios, fazendo uma raizinha. E aí, amigas, colei os cílios postiços agora, assim, dá um tchau, né? E vamos aqui pra parte inferior dos olhos, vou dar uma pigmentada com um pouquinho de corretivo, mesmo que a gente usou pra fazer a pálpebra, vai aqui embaixo, esfuma esse corretivo aqui um pouco. Na sequência, eu venho depositando a sombra marrom médio que a gente usou, que é batidinhas, e a gente só deposita mesmo. Que é um pincel bem denso, assim, bem durinho, pequenininho, perfeição pra fazer isso aqui. Aqui aplicou sombra, selou bem, depois a gente vem esfumando. Deixa eu caçar aqui a prova. Pincel bem pequenininho pra esfumar. Eu venho com laranja, que foi a cor que a gente esfumou lá em cima. Nossa cor tá muito paulistana. Aqui embaixo para ver esfumando novamente. Céu chanfrado, eu vou vir com o marrom mais escuro, só pra gente fazer um detalhe que bem maravilhoso. Fazer uma base de cílios aqui. Eu venho aqui bem na raizinha dos cílios mesmo e venho dando batidinhas, depositando essa cor aqui. E agora é máscara de cílios aqui nos cílios inferiores. Pode passar lápis preto, pode passar lápis. Daí você vai ter que dar uma esfumada a mais, né? Mas eu usei com lápis beijinho e ficou bem fofo. Um fofo mais poderoso aqui. Nossa, engane com a fofura desta make. Agora eu vou ativar o modo reboco e já volto. Aqui, pra terminar, né, eu passei o batom nude da Avon, o Ultra Matte, né? Ele é bem tonzinho, bem nudezinho. E aí depois eu, por cima, passei um glossinho da Tracta mesmo, pra dar esse efeito de beiça molhada. Olha que belo. Tá
aí, amigas, make pronta. Ficou um pouquinho diferente da make original que eu postei lá no Instagram, por conta desse arredondado aqui que eu quis, né? Esses make que eu queria fazer. Se você fizer esfumado, o efeito mais esfumado vai ficar mais igualzinho do Instagram, se não fizer esse cut tão certinho. Mas as cores são as mesmas, a construção da make também é a mesma. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Desculpa, John. Quase matei o gato de susto. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa make. Gostou? Manda pras amigas. Aí vai usar na balada? Na vida essa make? Me marca lá no Instagram que eu quero ver. E é isso. Um beijo. Até o próximo. Tchau.